dia de só lendário, galera. Então, seguinte, acabaram de lançar as boxes aqui dos lendários Coraidon, Miraidon, tá do cabeça pra baixo. Aê! Então a Copaga acabou de lançar, galera, as boxes aqui, ó, dos dois lendários Coraidon e Miraidon, galera. Os lendários de Paldea, o do futuro e do passado. Nessa box vem a carta deles, X, galera. Vem a carta gigante, vocês estão vendo aqui, e alguns mais pacotes que eu tô louco pra conhecer. Eu acho que é Escarlate Violeta e me parece, olhando bem perto aqui, parece ser Origem Perdida. Só sei que cada caixa dessa tem 6 pacotes e vamos descobrir juntos, então, quais são as coleções. Galera, obrigado pelo apoio de sempre, galera. A gente sempre tá quase batendo 2.000 likes, que é a nossa nova meta pra ajudar na divulgação e na avaliação, seus comentários, tô respondendo bastante pessoas, tô lendo aí, de verdade, fico muito feliz que o canal tá divertindo vocês, que é meu objetivo aqui todo dia. É isso, galera, vamos nessa então, pra mais um vídeo de... Ai, meu Deus do céu! Mão! Não era pra ter jogado tão alto, era pra chegar só um pouquinho pra pegar, velho. Por que que eu sou tão mula, velho? Então, galera, vamos nessa, galera. Se você quiser comprar, então, esses produtos também, galera, tem pra vender lá na Epic Game, que é a nossa parceira há 7 anos aqui do canal. Lá eles também vendem cartas avulsas. E a gente tem cupom de desconto pra você ter um descontão na hora da sua compra e envia pra todo lugar do Brasil através dos Correios. É só você apontar a câmera do seu celular pra esse QR Code que tá aparecendo aí na tela. Vai aparecer alguns links e um desses links é a Epic Game. E aí, é só você fazer a boa... Aí, boa. E aí, também vocês podem comprar na loja física, tá, galera? Que fica no bairro da Liberdade. Galera, realmente são 3 pacotes Origem Perdida, não tô doido, e 3 pacotes Escarlate Violeta. Já mostro pra vocês aqui. Ó, a carta do Coraidon, ó, tá bem protegida aqui, tá bem legal. E vamos ver se vai ser difícil de tirar, porque a gente sabe que... Ah, não, tá... Esse... Nossa, galera, esse tá muito fácil de tirar, ó. Você só dá uma puxadinha aqui, ó, do plástico e... Foi lindo isso, hein? Foi lindo. Então eu já vou colocar o Coraidon aqui. E vocês podem ver que a box do Miraidon tá aqui atrás. Já vou abrir ela. Então vamos dar uma olhada primeiro aqui, ó. Então na carta do Coraidon. Então ele tem a habilidade Brado Dino. Que essa aqui, galera, é uma promo, tá? É uma outra ilustração do Coraidon que já foi lançado desde a Escarlate Violeta. Que vinha nos pacotes. E agora eles lançaram aqui, então, ele na versão promo. E a numeração aqui é a promo 29. Do set de Escarlate e Violeta, tá? Então, 230 de vida, Brado Dino, ele bate ali com 3 energias, impacto selvagem, 220, esse Pokémon não pode atacar no próximo turno, tá bom? Então, esse aqui é a carta do Coraidon, e aí, caso você queira, né? Na verdade, caso você queira não, caso você tenha comprado essa box, também vai vir aqui, ó, do tamanho gigante, muito louco aqui, que eu coleciono e ainda quero mostrar pra vocês a minha coleção dessas cartas gigantes. Aí você pensa, ah, mano, tu coleciona nada! Coleciona nada. Ah, não, imagina se eu coleciono. Não. Agora, tem que guardar essas cartas. É que eu tava guardado, galera, olha. Mas enfim, um dia eu mostro pra vocês aqui, tá bom? Eu tenho várias antigas ali que inclusive eu até moldurei. Eu coloquei numa moldurinha bem legal. Então, olha só, os 3 pacotinhos aqui, Escarlate Violeta. Tá com brilho, né, hoje aqui, meu Deus do céu. Aqui, ó, Escarlate Violeta, Origem Perdida, tá? Zeus, fica aí, cara. Fica de olho aí nos pacotes, deixa eu fugir não, tá? Se você quiser esse Coraidon, galera, a promo no online, então o código tá aí. É só você pegar, seja, então, muito rápido aí. E o primeiro que pegar, pegou, beleza? Então, vamos deixar a carta gigante também na frente aqui do Miraidon. Zeus, também cuida da carta aqui, por gentileza, tá? Do Coraidon pra galera ir vendo aí. E let's go, galera! Bom, eu vou começar com a Origem Perdida, mas eu vou passar o suvaco aqui, ó, todos os pacotes logo. Quem quiser me ajudar, vai suvaco, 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 suvaco. Vambora! Então, vamos começar com Origem Perdida, e é isso que vem na box, tá, galera? Então, já vamos direto ao ponto aqui. Então, Origem Perdida, que eu não completei a coleção também, tá? Eu comecei a completar a coleção, galera, na verdade, acho que de Obsidian e Chamas. Eu comecei a fazer vídeo de fichário em realeza absoluta, aí depois eu fiz também Escarlate e Violeta, Evoluções pra Aldeia, só que Obsidian e Chamas foi a coleção que eu falei, cara, agora vou atrás de completar. A gente completou Obsidian e Chamas, quase completando 151, e aí assim que eu terminar 151, antes de lançar a próxima coleção, eu vou voltar, galera, pra tentar completar algumas coleções passadas, como Escarlate e Violeta, Evoluções de Paldeia e Origem Perdida também. Tempestade Prateada, não sei, porque eu não gostei tanto assim. Vamos lá, código pra vocês, quem pegar, pegou, ó, aqui, tá impresso, bonitinho, beleza. Então vamos nessa, hein, galera, let's go, vamos ver se a gente tira aí uma outra giratina, né, aqui pode vir aquela giratina toda bonitona, que eu já tirei umas 3, né, mas pode me ajudar a fazer trocas de carta aí. É, que eu tava querendo. Sidra, Swiper... Oh, Rosa Rage, legal, primeira aqui, ó, galera, já foi.
Show de bola. Vou pegar aqui os sleeves. Vamos colocar aqui, galera. E esses sleeves aqui, quem mandou foi a Epic Game, tá? Como eu falei pra vocês, o QR Code tá aparecendo na tela inteira aí toda hora. É só você apontar a câmera pra esse QR Code aí. Você vai pra Epic Game. E aí você pode comprar shields e tudo mais. Esse transparente aqui, galera, de tanto eu mostrar, eu acho que já acabou lá no site. Eu dei uma olhada lá no site. Realmente deu uma acabada. Nossa, meu óculos tá sujo aqui. E vamos colocar na frente... Na frente do Zeus aqui, na testa do Zeus. Zeus, vamos lá. Tá tampando o rosto aí. Enfim, ó o Gligar. Show, aí, ó. O Gligar evolui pro Zeus que tá ali, tá? Atrás ali, vamos lá. Gligar Gumi, Maui, Stunfisk, Malamar, Energia e código pra vocês. É isso. Como eu falei pra vocês, galera, aí eu acho que acabou esse shieldzinho lá, mas tem vários outros shields lá na Epic Game e vocês podem comprar cartas avulsas e produtos Pokémon também, tá bom? Vamos lá. Slugma, Makuhita, Roselia, Kaisha, do Desastre, Sligo, de Hisui, Mukrow, Origem Perdida, pelo menos veio uma outra rara, hein? Pelo menos uma veio, então agora vamos ver aqui se o Escarlate Violeta vai dar boa, hein, galera? Escarlate Violeta, eu não completei o set ainda, tá faltando 40 cartas, se não me engano, 40 e poucas, e Evoluções de Paldeia tá faltando 20 e poucas cartas. Deixa eu separar aqui Origem Perdida. Colocar aqui no cantinho pra não misturar os dois sets, que eu separo bem aqui. Chupet Citadel, é assim que fala, Citadel. Me ajuda aí, professora, me ajuda, professora. Tem uma professora nova aí no canal, Morcegona aí, me ofereceu umas aulas de inglês, mas aí meu charme de Mulauvo vai embora, né? Arven, o Arven aí é bem raro, né? Também aqui, Cacturn, Lomomola e código pra vocês. Nothing de nothing. Vamos lá, opa, Drifloon que joga aí no deck da Gardevoir, ó, explosão de balão, bem forte esse ataque, tá? E galera, hoje teve estudo de deck, tá? Toda quinta-feira tem, então 11 horas da manhã saiu o estudo de deck. Se você não assistiu, recomendo lá que você vá assistir. Pelo menos tem um deck bem legal lá pra vocês dar uma olhada, vou dar spoiler, mas assiste lá. Bati aqui na câmera aqui, cara. Pera aí, que eu mexi tudo aqui. Vamos lá, não sei se estava assim exatamente, infelizmente eu puxei aqui o cabinho da câmera e ela entortou. Vai lá, paramos em Mesaledo. É um estágio excelente, que tá jogando bastante. Heracross, pesquisa de professora, que o nosso, meu amigo aqui, cara, um inscritão aí, morcegão, acho que o Lucas, né? Tá querendo me dar aí de presente uma professora dessa, full art. Então, Lucas, eu vou confirmar se realmente eu não tenho ela e te falo, tá? Mas na Escarlate Violeta tá me faltando realmente 40 e poucas cartas pra completar ainda, galera. Vamos lá, Mudkerp, Megramite, Faixa do Desafio, puxei de uma aqui, foi mal. O Toxtricity, Coraidon, Energia e acabou. Código pra vocês. Então nessa box aqui, galera, no caso, veio a promo mesmo, né? O próprio Coraidon. Foi a ultra rara que veio. E aqui, ó, Roserade. Foram as duas cartas. Então o Escarlate Violeta não veio nada. E Origem Perdida acabou vindo aqui uma ultra rara arte especial, galera. Então tá bom. Segura pra nós então aí, Zeus, que agora eu vou abrir do Miraidon. Deixar a carta aqui. Show de bola! Então o Miraidon tá aqui, a cartinha tá guardadinha, tá bem bonitinha aqui, ó. Sacode, ela não sai. E embora, galera, olha só, amanhã eu vou trazer essa caixa aqui pra vocês. Então, porque também lançaram essas box aqui, ó, dos iniciais, bem legal, Coca-Vol, Square Darge e Milscarada, tá, galera? Vou trazer ela também, vem aqui umas cartas gigantes. Só que, olha só, infelizmente, aqui os iniciais não tiveram tanta sorte. Tá vendo que a carta tá solta? Ruim, né? Olha esse aqui ainda, ó. Olha o Skeletor Drive. Ó como é que ele tá. Tá soltão aqui, cara. Nossa, isso aqui me deu dó quando eu vi. Daí, galera, essas boxes dos iniciais vai ser o vídeo amanhã, tá? Vou abrir as três pra vocês. Vamos lá. E também, depois eu vou abrir, galera, nos próximos dias também, o deck baralho de liga lá do Palkia. Provavelmente na segunda-feira. Vou ver direitinho. Ó, então aqui mais seis pacotes. Olha, pra trás. Segura. Ei, gatinho. Cuidado. Ó, a carta aqui tá bem fácil de tirar também. Cuidado, mais uma vez. Eita, pega, caiu. Estourou tudo. Vamos lá. Então aqui, ó, Miraidon. Tá bonitão. Outra arte promo dela, né? Porque ela também vem Escarlate Violeta ali. Eu não sei qual que é esse Miraidon, mas eu acho que é do Escarlate Violeta mesmo. Eu sei que a gente recebeu no Obsidian em Chamas, né? Outro Coraidon, outro Miraidon. Mas eu acho que esse aqui realmente é do anterior, galera. Você pode ver, ó, não brilha tanto aquelas estrelinhas, pelo menos, ó, não consigo... Você consegue ver, mas ela não brilha muito bonita. A carta parece totalmente fosca e tem unidade Tandem. A habilidade aqui, o detonador de Photon 220. Se não me engano, esse Miraidon, eu acho que é o que joga no deck do Raichu, não é isso, galera? Um deckzinho Miraidon mesmo que a gente chama, né? Que tem o Miraidon... desculpa, tem o Raichu,
Tem o Fleffy, é isso mesmo? Corre, me corrija aí se estiver errado. Esse deck é o... Eu sei que tem um deck, mas eu não joguei com ele ainda, não fiz o deck, então não tô familiarizado com ele. Então, ó, os pacotes aqui, Escarlate Violeta, 3. E aqui, 3 Origem Perdida, tá? Então, vamos lá. A carta gigante é a mesma coisa, né? É a mesma arte, os mesmos dizeres, só que ela é do tamanho de tu! O gigantão, a famosa carta Jumbo. Vou deixar ela aqui, tá? Então, quem quiser pegar também esse Miraidon aqui no online, esse é o código, fica à vontade, primeiro que pegar, pegou. Boa sorte, galera. Então, vou começar de novo aqui com Origem Perdida, passado o suvaco. Suvacão, fechou. E eu agora, nesse aqui, tem um desenho de vocês. Eu até ia mostrar um desenho ali pra vocês, mas eu acabei esquecendo, cara. Mulau bom demais. Perdão, perdão, como é que eu posso fazer isso, cara? Eu acho que é o cansaço, galera. Desculpa, realmente, assim. Meu, tem valido muito a pena esse cansaço. Eu tô fazendo muito conteúdo pra vocês e vocês estão gostando muito. Muito obrigado pelo apoio no vídeo de 300 pacotes 151, todos os produtos de 151, do Regional, Cultio Sun e ontem também do McDonald's, cara. Obrigado de coração pelo apoio que vocês estão dando. E seja muito bem-vindo todo mundo aí que tá colando no canal também. Muito obrigado a você que já acompanha o canal há muito tempo aí e tá apoiando aí sempre, tá? Poliwag, Kishkun, Abipon, Bronzor e nada. Código pra vocês. Vambora. Segundo pacotinho aqui de Origem Perdida. E... Slugma, Tynamo, Basculin, Bomba de Dano. Oh, subiu aqui. Swiper e Arcfone. Arcfone, Reverse Foil. Bonito. E fechou. Arcfone joga em algum deck, galera? Não recordo agora. Código pra vocês. Eu acho que sim, eu acho que já vi algum deck, no próprio deck do Arceus, será que joga? Coloca aí no comentário aí. É dele, né? O celular dele, velho. É o smartphone dos deuses esse aqui, velho. Vamos lá, Oddish, bonitão. O Growlithe Hisui, o Seedot, Abomasnow, Cresselia, bonita Cresselia, legal. Energia, é galera, dessa vez aqui Obsidiana em Chama, Origem Perdida, não deu boa. Vamos ver se então Escarlate Violeta vai trazer sorte pra nós. E eu vou na ordem. Eu vou na ordem certinha aqui. Vambora. Então, começando com o grande Grimer. Aqui. De Darkzão, né? Bruxix. Kakinia. Faixa da Vitalidade. Carta boa. Tá jogando bem até em alguns decks aí. Toxicity. Aí, saiu. Opa! Beleza! Harry Kane de Reverse Foil. Interessantíssimo pra jogar uns deckzinhos aí. Deixar ele bonitão. E tá aqui o código. Mas vamos lá, tem mais dois pacotes aqui e o próximo vai ser dos desenhos de vocês. Continuando então, mais uma vez, o primeiro Pokémon Dark, o Bishop, o Riolo, Florges, Flabebé, pra fazer a evoluçãozinha. Oh! Boa, moleque! Acho que eu não tinha, não! Eu acho que não, eu acho que não. Esse Gyarados forte, não. Que da hora, energia bonitona. Código pra vocês. Não, agora, galera, eu vou ter que pegar. Eu vou ter que pegar meu fichário. Pera aí, vamos ver se eu tenho ele aqui, ó. Ó meu ficháriozão bonito, ó, Coraidon aqui. Aqui, Miraidon. E aqui só tem Escarlate Violeta, tá? Ó lá, já fiz vídeo desse fichário aqui, mas eu não completei. Pelo menos as ultra... Só tá faltando ultra rara. As normais eu completei tudo. Deixa eu ver se eu tenho aqui, ó, Fuarte. Ah, galera, exatamente, tá? O Coraidon e Miraidon aqui é dessa coleção, tá? Acabei de ver aqui o Coraidon tem os mesmos disseres da carta que eu mostrei, o Miraidon a mesma coisa. Cadê? Fuarte. É isso, galera. Eu não tenho esse Gyarados bonitão. Ó, a numeração dele, vocês estão vendo aí, ó. Conseguem ver? A numeração dele é 225. Então aqui 222, 23, 24, 25. Ele tá do lado desse Mega na zona aqui, Fuarte, galera. Mas calma, calma. Já eu guardo ele aqui. A gente tá tipo álbum de figurinha da Copa, né, galera? Meu, eu quero fazer, eventos, galera. Eu quero criar alguns eventos aqui. Eu moro em Curitiba, né? Seria mais fácil aqui. E já falei, comentei isso com vocês algumas vezes. Eu quero montar um grupo aqui só de galera de Curitiba. Eu vou fazer de outros estados também, fiquem tranquilos. Pra eu conseguir facilitar, tipo, pegar um final de semana e marcar em algum lugar e a gente fazer trocas de cartas, sabe? Ia ficar bem legal. E vamos pros desenhos de vocês, galera. E o primeiro desenho aqui é do Ryan, ou Ryan Santos, ou Rian, né? Santos, demorou um pouco esse desenho, mas espero que goste e dê boa sorte nas cartas, velho. Como é que eu não vou gostar, moleque? Olha isso, velho. Só colocar um macaquinho do meu lado. Caraca, velho. Tá muito legal, velho. Meu Deus do céu, o Pichilinga ali, meu Pokémon favorito. Você colocou o Grookey. É Grookey, né? Esse Pokémon de... o inicial de grama aí
de Galar, se não me engano. Não é? Acho que sim, o macaquinho, eu acho ele muito da hora, que vira o Rillaboom, né? Muito louco. Hashtag Bats, Ryan Santos, cara, você é profissa, hein, velho? E gostei da camiseta, acho que, e da roupa como um todo, né? Acho que vou ter que montar uma roupa dessa, uma grife dessa aí pra usar nos vídeos, porque ficou muito estiloso, Rian. Obrigado, cara, obrigado pelo desenho. E outro desenho que eu ia mostrar pra vocês na outra box, como eu acabei esquecendo, desculpa, é do Leandro, galera. O Leandro aí colocou, fala, Monta, tudo bem? Tudo bem com você, cara? Cara, eu te acompanho desde GTA V, sempre assisti os seus vídeos, sou muito fã. Obrigado pelo carinho, de verdade. Você é um cara muito incrível, gosto pra caramba do seu jeito. É nice! Continua assim, mano. E uma coisa muito legal foi que eu comecei a amar Pokémon por sua causa. Caraca! Quando você fez série de Fire Red, eu comecei a jogar os jogos. Eu fiz Fire Red que ano, galera? Foi em 2013? Valeu por ter mostrado essa maravilha e continuei crescendo. E agora tô jogando TCG por sua causa também. Que da hora, cara! Que divertido, valeu por tudo. Boa sorte aí, tudo de bom e é nóis. E eu fiz esse desenho pra ti, espero que goste. Abraço. Cara, seu desenho também tá muito profissa, velho. Você é louco! Agora, caraca, ele fez eu com a roupa do Gliscor. Olha, e fez o Gliscor do nosso lado. É, o Zeus, o Pichilingaba, o Zubat e o Golbat. Hashtag Bats. Oh, ó, vocês aí, todo mundo, galera, seja desenho de palitinho, seja esses desenhos profissa, por favor, guarde isso e me mande, tá? Vocês podem até mandar pra Epic Games, se você não for da São Paulo, manda pra Epic Games pelo endereço deles e coloca assim, ó, mandar para Montalvão, entendeu? Coloca o endereço da Epic e tudo mais, manda lá, e aí quando os caras abrir, vai aparecer, deixa um bilhete lá, mandar para Montalvão, por favor. Ou, se você for de São Paulo, guarda, que quando eu fizer encontro de inscritos, você me leva. Me leva isso aí, porque a gente faz uma troca. Se me dá o desenho, eu te dou a minha carta promozinha aqui também, beleza? Caraca, velho, ficou muito show. Olha o tanto de laranja em volta. Caraca, velho, esse desenho tá incrível. Eu preciso desses desenhos, cara, também. Assim como eu já guardei do passado, que a galera me dava em encontro de inscritos, tá ligado? Eu quero muito guardar esses desenhos, mais desenhos. E quem sabe, ó, tá vendo essa porta aqui, ó? Encher essa porta de desenho de vocês? Nossa, esse é louco demais! Vai lá, Suvacão, pra ajudar o nosso amigo Leandro e o Rian, ou Ryan. Suvacão aqui, ó, passar aqui na churanha. Ah! Aê, pô, beleza, moleque, vamos lá. Obrigado pelo carinho, viu, galera? Obrigado de verdade. Eu bati na câmera de novo enquanto eu tava lendo? Não, bati não. Bati só no visor dela. Então tá aí. Escarlate Violeta, Miraidon, bora! Bom, nessa coleção aqui, galera, eu queria muito o Sandile. A arte especial do Sandile. Não tirei ainda. Vamos lá. Sandile, Marip, Thundermouth, Mousehold, a evolução, Crocalor, Totsko e energia. É, galera, nem fiz o dropa. Esqueci também, hoje eu tô meio... É porque eu tô gravando tanto vídeo seguido aqui, galera, que eu tô... Minha cabeça já tá maluca, já. Isso tudo é pra adiantar vídeo pra vocês e vocês não ficarem sem vídeos, tá, galera? Porque a familhinha da Sandra tá aqui em Curitiba e eu também quero passar um tempo com eles, né? Mas também não quero deixar vocês sem vídeos. Então tá aí, galera. Gyarados, Roserade, eu já tinha tirado ela, tá? Então, olha só, cada box veio uma outra rara diferente. Então, fico feliz, né, pelo Gyarados forte que eu não tinha. E no caso aqui, cada box também, além da carta Jumbo gigante, também vem as promos dos respectivos Pokémon. Oh, yeah. E agora chegou a hora, né? Gyarados, vou te capturar, meu querido. Mas não é com Pokébola, não. Eu vou jogar um Fichar em você, velho. Não, mentira, vai amassar a carta toda, sai louco. Ó, o lugar dele, galera, é do lado desse Megazone. Você pode ver que ele é o 226 Megazone. O Gyarados é o 225. Então, é aqui, ó, que eu vou guardar, hein. Ó, bonitão. Fechou. Meu primeiro Gyarados forte, galera. Aí sim. Fechou. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Obrigado pelo apoio de sempre. Tamo junto demais. Quer assistir mais vídeos aí no canal? Dá aquela maratonada, caso você conheceu agora. Ou caso você já conheça o canal, mas estava corrido nos últimos dias. Tá aparecendo mais vídeos aí no lado esquerdo, tá, galera? Obrigado, Epic Game, que sempre ajuda a gente com os produtos pra fazer o seu dia aí mais divertido. Pelo menos esse é o meu objetivo junto com o da Epic Game, beleza? Valeu, galera. Beijo no coração. Faça mais daquilo que te faz feliz. Valeu e fui! E é nóis!